É, tá entrando agora. Boa tarde, pessoal. Olá, boa Tudo bem? tarde. Boa tarde, Oswaldo. Tudo bom, Oswaldo? Desculpe o Boa atraso aqui. tarde. Não sei o que aconteceu com o meu computador, ele deu uma atrasada aqui. Computadores gostam de fazer isso conosco. Gostam, deixam a gente Na mão, né? ansioso aí, nervoso, sem saber o que vai acontecer. Então, Bom, mas queria. Oswaldo, deixa eu só aproveitar aqui a oportunidade para noticiar, né, o recebimento do livro oh, que sobre o bom que chegou. ressentimento do Oswaldo, que ele me enviou com um envio inesperado, né, o outro livro, né, com uma introdução belíssima dele e trechos de traduções das obras do Nietzsche, inclusive de alguns fragmentos póstumos. Eu achei tudo maravilhoso. Essa eu não esperava, Oswaldo. Te agradeço muitíssimo, né? É isso, Muitíssimo nada. mesmo. Eu Eu que te fiquei agradeço lendo pela. do lado da Helena, e a Helena doida para pôr os teus livros na boca. É, assim, sabe? Assim, ela pega, né, tudo para provar, né? Assim. Eu não deixei, Eternamente, né? né? Daí uma questão de deixa eu ler primeiro, depois você rasga tudo, né? Que ela pega. Mas Essa é uma assim. fruição autenticamente nietzschiana, Eduardo. Deixa, esse é uma. Mas muito obrigado, Oswaldo. Nada, eu é que E agradecer a agradeço a Cirlei você. também, ela teve também uma parte nisso, né? Que parece que ela encaminhou, né, para os Correios também, então. Pois é, mas Agradeço muito. eu transmito o seu agradecimento e muito obrigado, digo eu a você pela generosa divulgação aí. Muito obrigado. Eu estou muito feliz. Espero que você goste da leitura. Então, gente, eu vou pedir então ao Eduardo para compartilhar a tela. Eu vou retomar do ponto onde eu parei. Fique à vontade, Osvaldo. Não sei se vocês estão vendo o texto, já chegou ou não? Ainda não. Está começando a entrar. Ah, tá. Entrou. Agora sim. Francisco, Eduardo, assim como eu fiz na ocasião anterior, depois que nós tivermos discutido esse texto e tudo, eu vou dar a ele uma formatação final para fins de disponibilização, tá bem? Obrigado. Então, eu vou aumentar um pouquinho mais aqui. Acho que vocês conseguem ler, né? E ficou bom. Para mim ficou bom. Então, tinha até marcado retomar aqui, no ponto aonde nós paramos. Eu vou retomar o texto que ainda diz respeito ao caso Wagner e vai ficar. Espero eu, claro, porque o texto dedica esta dimensão ao caso Wagner. Depois eu pretendo, então, encerrado o caso Wagner, tratado o caso Sócrates, eu vou fazer um anúncio hoje. Se nós tivermos tempo, eu vou passar, então, um outro material especialmente preparado a respeito de Sócrates, mas em perspectiva do conceito de decadência, degenerescência, trabalhado à luz do livro O Crepúsculo dos Ídolos. Aí eu vou fazer uma exposição mais ampla sobre o caso Sócrates, não apenas genérica,
para vocês verem, então, como Nietzsche examina, na fase final da sua obra, particularmente nesse livro, O Crepúsculo dos Ídolos, que é concebido por Nietzsche como uma espécie de compêndio, né, de, digamos, sistematização, de, perdão, sistematização é uma palavra ruim nesse caso, uma espécie de resumo da sua obra, dos pontos de vista fundamentais da sua obra, como é que o Sócrates aparece ali, e ele vai aparecer justamente dando nome a um capítulo, fundamental do Crepúsculo dos Ídolos, totalmente estruturado a partir do conceito de decadência. E com isso eu vou preparando o terreno para mostrar como este conceito, e sobretudo o par conceitual, decadência, degenerescência, vai ocupar no fim da vida, da vida lúcida do Nietzsche, em particular aí no período que se inicia em 1887 e vai até a conclusão, né, da obra filosófica de Nietzsche, como é que esse conceito acaba ocupando uma posição verdadeiramente central na reflexão de Nietzsche, a ponto de, em grande medida, comandar mesmo o projeto de transvaloração de todos os valores. Bom, então retomo o texto. O caso Wagner é, para Nietzsche, sumamente ilustrativo em termos de decadência, pois ele permite compreender o processo decadencial em sua completude. Portanto, Wagner permite compreender a decadência na sua integridade. Parágrafo 7 do livro O Caso Wagner apresenta os aspectos essenciais desta interpretação, na qual a arte wagneriana é tomada como um fio condutor para a análise da degenerescência, da decadência. Agora eu faço uma citação do caso Wagner, que traz um elemento importantíssimo para a nossa reflexão. Cito Nietzsche: basta, basta. Receio que terão reconhecido, sob esses traços alegres, a sinistra realidade. O quadro de um declínio da arte, um declínio também do artista. Eu vou me permitir, então, ir tratando, tecendo os meus comentários a partir da base textual do próprio Nietzsche. Quer dizer, então, Nietzsche está tratando este caso aqui, né, como uma instanciação exemplar do declínio tanto do artista quanto da arte em geral. Declínio é uma palavra que é empregada por ele como sinônimo de decadência. Este último declínio, declínio do artista, um declínio de caráter, poderia talvez ser expresso provisoriamente com essa fórmula: o músico agora se faz ator. Sua arte se transforma cada vez mais num talento para mentir. Essa questão, gente, do ator é absolutamente fundamental na filosofia de Nietzsche, e ela assume de novo um relevo extremamente importante na fase final do seu pensamento. E são vários os aspectos em que Nietzsche analisa essa questão do ator, e, sobretudo, de uma sociedade de atores. E, nesse sentido, Nietzsche prepara muito esta concepção de uma sociedade do espetáculo que vai adquirir uma importância relevante nos nossos dias, sobretudo a partir do livro do Guy Debord. Mas a ideia aqui é que a sociedade moderna, como ela é fundamentalmente lastreada no conceito de representação, é uma sociedade de atores que desempenham papéis. Então, tudo se passa, portanto, como se os agentes sociais na sociedade moderna, ou seja, nessa sociedade de massa que é a nossa,
e que se configura politicamente a partir do conceito de representação. O conceito de representação é o conceito cardinal da modernidade política, é uma sociedade de atores em que as pessoas desempenham papéis. E, nesse sentido, existe uma relação assim, básica, né, basilar, entre uma sociedade de atores, uma sociedade de agentes, de sujeitos que desempenham papéis, e uma sociedade falsa, uma sociedade da mentira. Então, aqui em Wagner, o músico se torna ator, ou seja, o músico representa o papel do músico, já não é mais o músico. E o músico, ou seja, a arte suprema para Nietzsche, né, na esteira de Schopenhauer, aquela que se coloca no pináculo da hierarquia das artes, ela está posta agora a serviço do teatro. E, portanto, o músico deixa de ser propriamente músico para representar o músico, para fingir-se de músico e, portanto, para colocar a música a serviço do teatro. Oswaldo, música como paisagem, né? Precisamente, Eduardo, precisamente. Como paisagem, pano de fundo, toda essa questão da instrumentalização da música para outros fins que não propriamente o fim musical. E aqui eu escolhi esse texto porque Nietzsche faz um anúncio aqui, Francisco e Eduardo. Estou me dirigindo a vocês, mas, obviamente, isso inclui todo mundo que está presente nesse nosso encontro. Isto inclui aqui uma indicação feita para o Nietzsche daquela que seria a sua obra principal. Ele está se referindo ao projeto editorial que ele tinha em mente aqui, em 1888, né, que era A Vontade de Poder, um livro no qual ele reuniria as linhas de força do seu pensamento. Este mesmo livro, que ele nunca publicou, que ele abandonou como projeto editorial, e que depois foi publicado postumamente dessa maneira totalmente, digamos assim, insubsistente, que é este livro apócrifo, atribuído a Nietzsche, mas não de Nietzsche, e problemático em todos os sentidos, que nós temos com o nome de A Vontade de Poder. Mas vejam como a decadência seria um elemento nucleador deste livro. Nietzsche escreve: terei oportunidade de, entre parênteses, num capítulo de minha obra principal, que levará o título de Fisiologia da Estética. Então, nesse momento, ele pretendia denominar um capítulo dessa obra principal precisamente de Fisiologia da Estética, de mostrar detalhadamente como essa metamorfose geral da arte em histrionismo é uma expressão de degenerescência fisiológica, mais precisamente uma forma de histerismo. Isso é grave, né, Oswaldo? Porque lembra bastante assim, né, a questão do xiste, né, que é uma expectativa. Sim. Sempre da reação do público, né? Precisamente, Eduardo. Muito obrigado. Agradeço muito por você ter evocado isso. Eu escolhi esse texto porque esse texto, digamos assim, remete a todo esse léxico e a essa ambiência médico-psiquiátrica que o Nietzsche está frequentando nesse momento. Certamente está aqui o Charles Ferré, mas não é só o Charles Ferré. É todo esse mundo psiquiátrico, e particularmente aqui o Charcot, né, com a questão da histeria, que está no centro da atenção. Então, no fundo, aqui é uma espécie de declínio da arte, de corrupção da arte, de decadência da arte em geral, que se expressa no artista Wagner e que é indicativo para Nietzsche desse ponto, degenerescência fisiológica. E que
está ligada a uma variante da histeria. Oswaldo, só uma coisa, já que você associou, sem hesitar, a noção de histeria em Charcot, vale lembrar que dos estágios da grande histeria, um deles são as atitudes passionais e o outro são os contorcionismos. Puxa, Francisco, mas que maravilha! Isso me ajuda desse texto, porque justamente você vai ver que daqui a pouquinho, logo num outro texto, o Nietzsche vai destacar precisamente esse fato no Wagner. Isso. Isso, você pode, se você pegar os quatro estágios, eles são completamente encenações. Você não sabe a gratidão que eu gostaria de expressar aqui para você, porque eu nunca tinha pensado nisso. Eu conheço essa teoria. Os seus textos últimos mostraram isso com toda clareza, mas eu não tinha feito essa associação. Agora parece mais claro quando você diz histerismo, né? Uma forma de histerismo, porque a última etapa é o delírio. Mas as etapas anteriores eram justamente encenações do corpo, aquelas as contorções, é quase um malabarismo, assim, os desenhos, né, que o Charcot fazia das posturas, das histéricas, é quase uma coisa assim de cama elástica, coisas bem histriônicas mesmo. Tem, inclusive, uma série de desenhos retratando. O Nietzsche tem isso em vista. Eu é que não tinha feito a associação. Mas é isso mesmo. E tem um outro elemento, Oswaldo, que na genealogia da moral, né, quando o Nietzsche vai comparar a capacidade de sentir dor, né, de uma histérica moderna comparada com uma pessoa da antiguidade, né? E isso já associado com a decadência europeia também, né? Quer dizer, preciso. Então, esse é um ambiente bem que a arte acompanha, né? Assim, a alma moral da história da arte. Curioso, né, Eduardo? É que o Nietzsche lê isto prima facie no campo da arte, tanto da música quanto da literatura. É o primeiro elemento diagnóstico, né? Depois a gente vai ter na filosofia também, etc. Mas aqui e realmente o exemplo, né? O paradigma é Wagner. Aquilo a que está submetido, né? Quer dizer, é performático, porém ignora aquilo que está sendo de fato executado, né? Ao fundo da sua arte. Veja, o título do capítulo, né, é significativo, Fisiologia da Estética. É bem nesse sentido do que você acaba de dizer. Então, inclusive porque todas essas atitudes histéricas são representações. Elas já comportam não ainda um tipo de hermenêutica, como Freud vai desenvolver depois, mas já comportam um tipo de interpretação. Então, acho que plenamente inserido nesse contexto que o Nietzsche está querendo dizer aí. Olha, talvez não fosse nem necessário esperar as referências diretas ao Ferré. E isto aqui mesmo já indicaria essa proveniência, né? Tem toda a razão. Porque você... uma das coisas que é atribuído à histérica na época, e o Charcot é um dos que denuncia isso, e que impedia que esse objeto, né, da alienação fosse levado a sério, é que era um fingimento, de que ela fingia. E o fingimento não é necessariamente... É que hoje, para a gente, o fingimento é uma mentira. Né? Quando uma pessoa simula de intenção, por intenção, dizer que está sentindo isso ou aquilo. O fingimento da histérica não era uma mentira. É que ela apresentava uma coisa e era outra.
É justamente isso que o Nietzsche chama de talento para mentir. Isso, ele mente acreditando que está mentindo. É. Que é verdade o que ele está dizendo. É isso, né? Mesmo. É isso mesmo. Não é uma dissimulação, vamos dizer, voluntária, malandra. Não, ele faz isso com boas intenções, inclusive. Francisco, o Nietzsche vai dizer explicitamente isso, linhas abaixo. Por exemplo, né, ele vai dizer assim, tanto quanto cada corrupção e fraqueza da arte inaugurada por Wagner, a arte que Wagner inaugura, mas é uma arte extremamente ambiciosa, que na verdade é a síntese de todas as formas artísticas. É a tal da Gesamtkunstwerk, né, a obra de arte total. Então, por exemplo, a instabilidade de sua ótica, que obriga a todo instante a mudar de posição diante dela. Nada se compreende de Wagner ao distinguir nele apenas um arbitrário jogo da natureza, um capricho e um acaso. Ele não era um gênio incompleto, desafortunado, contraditório, como já foi dito. Wagner era algo perfeito. Olha só, um típico decadent, no qual não há livre arbítrio e cada feição tem a sua necessidade. Não é uma deliberação, não, é algo nesse sentido, perfeito aqui, no sentido de completo. Tudo nele é necessário. Se algo é interessante em Wagner, é a lógica com que um defeito fisiológico progride passo a passo, de conclusão em conclusão, como prática e procedimento, como invasão nos princípios, como crise do gosto. Você pode acompanhar no Wagner, portanto, todo o desdobrar, né? todo o desenvolvimento da decadência artística. No momento, eu me deterei apenas na questão do estilo. Seria uma questão de perguntar por que o estilo, né? Porque justamente no estilo é que isso vai aparecer de forma evidente. Como se caracteriza toda a decadência literária? Pelo fato de a vida não mais habitar o todo. A palavra se torna soberana e pula fora da frase, a frase transborda e obscurece o sentido da página, a página ganha vida em detrimento do todo, o todo já não é todo. Mas isto é uma imagem para todo estilo da decadência. A cada vez, anarquia dos átomos, desagregação da vontade, entre aspas, liberdade individual em termos morais, estendendo a teoria política, direitos iguais para todos. A vida, a vivacidade mesma, a vibração e a exuberância da vida comprimida nas mais pequenas formações, o resto pobre de vida. Em toda parte, paralisia, cansaço, entorpecimento ou inimizade e caos. Uns e outros saltando aos olhos quanto mais ascendemos nas formas de organização. O todo já não vive absolutamente. É justaposto, calculado, postiço, um artefato. Então, o estilo é justamente isto que dá esta unidade, né? Dá esta coesão que transforma o todo, né? No segundo modelo do orgânico, né? Da reunião e da integração da multiplicidade num todo. No momento em que a vida perde a força que torna possível a manutenção dessa coesão integradora, cuja figura, digamos assim, literária ou artística, é justamente o estilo, nesse momento você tem, então, a instalação, né?
manifestação concreta e evidente do que significa decadência, que é, do ponto de vista de Nietzsche, essa desagregação, essa atomização das partes. E isso, veja, esse texto ele tem uma importância muito grande. Primeiro, porque ele é uma paráfrase do Bourget, dos ensaios de psicologia contemporânea do Bourget, que eu já mencionei para vocês, né? A primeira parte dessa página do Nietzsche aqui é uma paráfrase do Bourget. A segunda parte é Nietzsche mesmo, né? Que, na verdade, é uma espécie de assimilação do Bourget naquilo que para Nietzsche interessa. Não a posição política do Bourget, isso para ele não tem interesse nenhum. O que tem interesse para ele é mostrar que o Bourget acerta no diagnóstico da decadência literária e que essa decadência literária, tal como o Bourget nota, vale para a arte em geral. E isto é uma grade de leitura da sociedade. Uhum. Oswaldo, tá? Isso corresponde à crítica que é feita também à tragédia grega, né? Quer dizer, o processo interno à tragédia grega, né? Sem dúvida, Eduardo, sem dúvida, sem dúvida. É claro que é numa outra ótica, né? O Nascimento da Tragédia trata isso sob um outro enfoque, mas os enfoques são complementares. Sim. A ideia, já sustentada lá no Nascimento da Tragédia, é que a polis grega se desintegra. E eu acho que é interessante esse aspecto do maneirismo, né? A crítica à artificialidade da obra, né? E é uma crítica que o Nietzsche faz também progressivamente ao Wagner, né? Quer dizer, o Wagner vai se mostrando cada vez mais maneirista no seu procedimento. Né? Exatamente. E ele vai colocando, ao lado da crítica do maneirismo, um outro aspecto, que é o caráter de miniaturista do Wagner. O Wagner, para o Nietzsche, é um grande compositor de miniatura. Ele não consegue fazer uma totalidade sinfônica. Ele é genial justamente no detalhe, né? Ou seja, nas pequenas formações, na compressão atômica dos elementos. E é muito engraçado, Eduardo, eu sei que você se interessa muito por música, né? A despeito, digamos assim, da ambivalência monstruosa da relação do Nietzsche com Wagner, que é um problema irresolvido na vida do Nietzsche, mas ele vai dizer: ninguém é melhor miniaturista do que o Wagner, ninguém é melhor do que ele nisso, ele é realmente genial. E nisto, o Wagner é uma espécie de tirano. Ele seduz como um gênio tirânico, precisamente porque ele impõe esta forma. E esta forma se torna, por assim dizer, a forma dominante na música do nosso tempo. E justamente por isso, desculpe eu estar fazendo esse parênteses aqui, não é exatamente o meu tema, mas é justamente por isso que ele vai contrapor o Bizet ao Wagner. Mas o Bizet não, o Bizet tem uma dupla vantagem em relação ao Wagner. Por um lado, o Bizet é alguém que pode construir uma composição musical em que estes efeitos da decadência não se manifestam, ou seja, em que há, de fato, uma totalidade. E, por outro lado, o Bizet, em especial a Carmen, que é o que o Nietzsche tem diante dos olhos e do ouvido, sobretudo, é um drama musical onde o que aflora e o que, digamos, ocorre é uma espécie de exaltação e valorização da sensualidade. Justamente o avesso de Wagner, que é uma exaltação do ascetismo, da ascese. Enquanto o Parsifal é uma espécie de apologia da castidade, a Carmen é um manifesto de sensualidade. Bom, realmente nisso Nietzsche tem todo. O Parsifal foi a gota d'água para o Nietzsche, né? Da relação com
com o Wagner. Então, aqui a composição do todo, o todo já não é o todo no sentido do organismo, da vida, né? Como diz o Nietzsche, a vivacidade mesma, a vibração e a exuberância da vida, isto já não existe na composição wagneriana. O drama musical wagneriano é justaposição, né? Para usar uma palavra que Francisco gosta muito, é bricolagem, né? É postiço, calculado, é um artifício, é um artefato. Eu acho que não é assumido também, né, Oswaldo? Porque, por exemplo, se ele fosse um dadaísta, né, assumidamente, né, que mostra claro. Justamente a superficialidade da arte através das suas criações, claro. Aí ficaria claro. Tudo bem, né? Eu acho que o Nietzsche até gostaria. O problema é o excesso de pompa e circunstância da justo, da obra. Que isso é o histrionismo wagneriano, né? Que é esse fazer de conta, esse representar no sentido de, digamos assim, produzir uma aparência diferente do que de fato é na realidade. Para o psicólogo Nietzsche, a análise do caso Wagner é paradigmática, tanto relativamente à pessoa e à arte de Richard Wagner, que não apenas transfigura as suas... Essas aspinhas são textos que eu retiro do Nietzsche, tá? Que transfigura suas calamidades fisiológicas, como também relativamente a seus efeitos, sobretudo aqueles efeitos que ele, Wagner, induz nos seus seguidores e admiradores. E aqui eu separei de novo um texto, que é uma citação do Wolfgang Müller-Lauter, e depois eu vou indicar na nota para vocês. Eu recomendo isto assim de todo o coração e com muita ênfase. É um dos autores mais importantes da pesquisa Nietzsche mundial, e este pequeno ensaio dele sobre a decadência fisiológica está traduzido em português nos cadernos Nietzsche. Então, todos aqueles que quiserem ter uma ideia de um tratamento magistral do caso da decadência fisiológica em Nietzsche, podem ter acesso a esse texto em bom português e pode baixá-lo direto na internet. Ah, eu vou dar já o nome para vocês terem... Olha... Chama-se, o autor é este, Wolfgang Müller-Lauter, Decadência Artística enquanto Decadência Fisiológica. Está no número 6 dos cadernos Nietzsche, de 1999, páginas 11 a 30. Eu recomendo, de fato, com muita ênfase, esse ensaio. Então, ele captura um aspecto da relação Nietzsche-Wagner que eu considero extremamente importante, que é o envolvimento pessoal do Nietzsche com a questão. Então, Müller-Lauter afirma, é a partir da própria experiência que Nietzsche fala quando menciona as consequências de ouvir a música wagneriana. Aqui o Müller-Lauter também retira trechos do próprio Nietzsche, né? Quais são as consequências que o Nietzsche descreve, então? Respiração irregular, perturbação da circulação sanguínea, extrema irritabilidade com coma repentino. E Nietzsche anota o que é muito pessoal. Como se explica que a música de Wagner me debilita, que suscita em mim uma impaciência fisiológica que, por fim, se manifesta numa leve transpiração? Depois, no máximo de dois atos de Wagner, dele corro. Eu corro dele.
Generalizando a sua vivência, Nietzsche encontra causas para o esgotamento extremo que a arte de Wagner traz consigo na ótica mutável, na resistência fisiológica com que conduz expressamente o respirar e o andar, no constante exagero desta música, Nietzsche descobre a tirânica segunda intenção, a excitação dos nervos mórbidos e dos centros nervosos, né, por meios terroristas. O efeito de Wagner é, por causa de seu patos, profundo, é, sobretudo, muito pesado. A necessidade de respirar que se sente é reduzida à duração deste patos. O prender o fôlego musical de Wagner é o que o provoca. E aqui vocês têm, então, todas as referências, entre parênteses, que o Millerlauter está fazendo, dos trechos que ele retirou do Nietzsche, né? São as obras do Nietzsche, né? São os fragmentos, as obras publicadas, etc. Nietzsche, o caso Wagner, Nietzsche contra Wagner, e os fragmentos póstumos. É, WA significa o caso Wagner, CW significa o caso Wagner em português, NW, Nietzsche contra Wagner, a mesma coisa em alemão. E lá no capítulo que se fala, que tem como título Lá Onde Faço Objeções. Nietzsche contrapõe a sua resistência fisiológica à refutação fisiológica de Wagner. É que vocês têm, de novo, né, a base textual de onde ele retira esta afirmação. E aqui um ponto que eu considero importantíssimo em relação àquilo que a gente vem trabalhando até agora. O doente torna doente. Tá? Isso está tanto, nos apontamentos inéditos quanto está no caso Wagner. A doença wagneriana é contagiosa. Então, ele tem de ser combatido. De acordo com Nietzsche, as heroínas de Wagner são, todas elas, casos de doença. E até Eva, nos Mestres Cantores, teria de se submeter, sem falta, à inspeção psiquiátrica, que, de certo, apesar de sua verdade natural, até o repugnante devem ter importância tanto também no futuro para uma análise psicofisiológica dos estágios doentios. Tá? Esse aqui é um fragmento da Primavera de 1888. Tá? Então, nesse texto que o Millerlauter recorta, né, quando ele diz aqui as heroínas de Wagner são todas elas casos de doença, ele não se refere a que caso, mas o Nietzsche diz que são todas histéricas. As heroínas de Wagner são todas histéricas, inclusive Eva nos Mestres Cantores. E aqui, nessa passagem, eu acho que o Millerlauter detecta um texto maravilhoso, né, quando ele diz que todas elas deveriam, sem dúvida, se submeter à inspeção psiquiátrica. Oswaldo, e a relação disso com a supressão da sexualidade, né, com a histeria, está já antecipada aí, né, claramente. Né? Sem dúvida. E aí você vê a diferença, Eduardo, entre todo esse conjunto que o Nietzsche está tratando, das heroínas de Wagner, e a Carmen. É, que é o contrário, né? Exatamente o contrário. E é interessante, né, que, junto à pretensão wagneriana da arte total, existe essa efetiva fragmentação dos meios, né, utilizados. É, quer dizer, ao mesmo tempo em que tem a pretensão de fazer arte total,
ele não consegue dar exatamente uma unidade orgânica para as obras. Preciso, preciso. Isso é muito interessante, Eduardo. Eu não quis fazer isso aqui, porque a gente acabaria dedicando ao caso Wagner uma amplitude desmedida, né, em relação ao todo aqui, né? Mas nas cartas que o Nietzsche escreve para os seus correspondentes e amigos músicos, esse ponto que você está tocando é especialmente destacado. É o ponto que ele destaca, digamos assim, preferencialmente, né, para mostrar como a composição musical do Wagner espelha isso. Eu não sei se eu estou forçando um pouco a aproximação aqui, mas me parece que esse estado que ele descreve, que o ouvinte passa a experimentar com a audição, guarda um pouco de semelhança com a noção de dissolução das estruturas psíquicas que a gente viu, que vem desde Spencer, né? A ideia de que os centros hierárquicos se desorganizam as reações passam a ser mais motoras, mais emotivas, mais, quer dizer, inferiores. Francisco, eu não acho que você tá forçando a barra, não. Eu acho que o Nietzsche está falando disso mesmo. É provável, né? Inclusive não, pela fase, né? Pelo período das teorias. Eu acho bastante. É muito provável. É muito provável. É porque não é uma loucura no sentido daquilo que a gente falou da desordem, do afastamento de um ideal e tal. É uma desorganização psíquica, né? Isso. Que você experimenta a sudorese, respiração, quer dizer, você entra num certo pane. Passa a ser governado por instintos mais primários, assim, mais motores. Exatamente. Né? Exatamente. Então, aí eu acho que se encaixa nessa noção de alienação, né? Degeneração psíquica, como dissolução da hierarquia, ele quebra a hierarquia. Isto mesmo. E talvez quebre justamente por minar a unidade, né? Isso. É engraçado que o Nietzsche está dizendo isto que você vê na arte, né? E isso é um ponto, Francisco, onde há uma polêmica, eu vou dizer até mesmo uma espécie de conflito na pesquisa especializada sobre Nietzsche, sobretudo naquela pesquisa de ponta, que é para saber se aqui há alguma operação de redução, há um reducionismo, digamos, do que é da ordem do artístico ao que é da ordem do fisiológico. Como se o Nietzsche estivesse dizendo o essencial está no plano do orgânico, do somático, ou melhor, do psicofísico, e essa desagregação do sistema nervoso e também, no fundo, dos centros nervosos em geral, que vai levar a esse tipo de fenômeno. Uhum. Bom, isso é uma polêmica que está em aberto, né? O próprio título que o Nietzsche pretendia dar a esse capítulo que ele menciona, né? Fisiologia da estética, permite uma interpretação nesse sentido. Eu, pessoalmente, acho que não. Eu acho que se trata realmente de coisas que são complementares. Uhum. E são, digamos, perspectivas bastante complementares, né? Ele vai tomar casos que se manifestam nas esferas superiores da cultura, e eu vou dizer agora, essa é a minha interpretação, em todas as esferas superiores da cultura, na ciência, na filosofia, na arte, na religião, como tipos patológicos. E tipos patológicos, todos eles afetados pelo mesmo problema, que é o problema da degenerescência. Só para concluir, Francisco, esse é um ponto assim, de uma importância que, olha, mal pode ser exagerada, porque nesse momento da sua obra, quando Nietzsche vai desenvolver até o fim o seu conceito de niilismo como sendo o processo a que está submetida a sociedade ocidental
no final do século XIX, início do século XX, como este processo, o niilismo, que ele já vinha desenvolvendo isso há muito tempo atrás, ele passa a ser comandado justamente pelo conceito de decadência. Então, o niilismo perde um pouco o seu protagonismo, isso eu vou tentar mostrar quando tratar exatamente desse ponto, e passa a ser pensado como lógica da decadência. Ele é justamente o princípio de inteligibilidade que comanda o desenvolvimento da decadência da nossa cultura, da unidade que caracterizava a sociedade moderna, do projeto político, sociopolítico, em última instância, da modernidade. Ou, dizendo de outra maneira, como a modernidade, tanto do ponto de vista cultural quanto sociopolítico, como é que ela entra em um processo de declínio que vai se manifestar nas formas ou nas esferas superiores da cultura dessa maneira, como decadência artística, como decadência filosófica, como justamente, todos esses fenômenos que você percebe no plano, cognitivo também, no plano da ciência, etc. Então, não me parece que haja uma espécie de reducionismo, mas é uma análise bastante sofisticada de como a nossa produção filosófica, a nossa produção científica, mesmo lá onde ela se pretende absolutamente objetiva, como ela está inteiramente comprometida com esse tipo, de condição, né, que é bastante própria do que ele chama de decadência. Oswaldo, há uma conexão muito forte disso, né, com o que ele já escreve no Zaratustra, inclusive é um texto que você traduz, né, nesse leitor de Nietzsche, né, que é Os Desprezadores do Corpo, onde ele mostra a face e a contraface desse problema. Isso. Né? Isso. Eu vou tentar mostrar isso, Eduardo, logo em seguida, quando a gente passar para o caso de Sócrates, né, como Nietzsche vê isto. Né, isso é uma coisa que também muito pouca gente atenta para esse ponto na filosofia de Nietzsche, né, que isto não é só uma questão que você pode indicar como estando presente na filosofia moderna, né, sobretudo com Descartes, Kant, etc., mas como isso tem um lastro que remete à história da filosofia desde a sua origem. Então, como que esse processo decadencial não é uma coisa, que data de uma etapa recente na nossa história, mas ele é um processo contínuo, que vem de longe. E justamente isto tem a ver, e você só pode ler isto, e esta é a posição do Nietzsche, né? Você só pode ver isso quando você examina essas grandes produções culturais. Por exemplo, a ascendência moral na filosofia e o fundo ascético das ciências. É só quando você, traz à tona o que existe ainda de, raiz religiosa, né? E ascético-religiosa no dogmatismo científico. E o que é que existe de patológico na ascendência da moral, né? Nessa espécie de injunção, o atrelamento das categorias lógicas e epistemológicas a categorias morais, formas de avaliação moral, é só aí que você vai entender, então, o que de fato significa decadência, ou decadência. A perda da inocência da criança, né? Quer dizer, esse desprezo, isso. Né? Então, não é por acaso
Não é por acaso que existe uma separação, digamos assim, corpo-alma, e que essa separação corpo-alma vai assumir o formato filosófico do dualismo substancial. Então, essa ideia de uma essa dualidade... Essa desintegração mesmo, né? Essa desintegração. Exatamente, Eduardo, preciso. É tão, digamos assim, asséptica quanto ela seja, quer dizer, o esforço do Descartes era justamente separar totalmente religião e filosofia, né? O prefácio, as meditações endereçado aos professores da Escola de Teologia de Paris, diz exatamente isso, olha, são coisas completamente diferentes, uma coisa é religião, outra coisa é filosofia, são totalmente distintas, não há nenhuma subordinação de uma a outra, né? A filosofia não coloca em questão os dados da fé revelada, etc. O Nietzsche vai mostrar precisamente como isto é uma... deliberadamente feito, não é um artifício do Descartes, mas como isso é alguma coisa que está, por assim dizer, inserida na própria lógica e dinâmica do processo de desenvolvimento da filosofia ocidental e no, digamos assim, na laicização, através da ciência e da filosofia, dos conteúdos religiosos. Mas, enfim, eu estou colocando um pouco o carro na frente dos bois, mas é só para fazer justiça aí à sua observação. E uma vez que o filósofo tem de ser, para Nietzsche, a má consciência do seu tempo, essa é uma definição de filosofia para Nietzsche, está presente em Além de Bem e Mal, o filósofo é a má consciência do seu tempo. Então, na medida em que o filósofo é isto, ou tem de ser isto, ele tem de dispor da melhor ciência do seu tempo. E, por causa disso, um filósofo não pode abrir mão, prescindir do caso Wagner. Porque nele, no caso Wagner, ele pode encontrar, cito Nietzsche, o guia mais bem iniciado no labirinto da alma moderna. Me perdoem fazer aqui uma intervenção estritamente pessoal, mas o meu livro, Os Labirintos da Alma, ele foi inspirado exatamente aqui, nessas passagens que eu tô citando aqui, né? O Wagner como o guia iniciado nos labirintos da alma moderna. No livro O Caso Wagner, logo após a paráfrase de Bourget, que eu citei acima, Nietzsche constata em Wagner uma anarquia dos átomos, a desagregação da vontade como características de toda decadência. Ele as encontra em Wagner por trás do volume de unidades musicais separadas, por trás da selvagem pluralidade. O movimento de decadência em Wagner levaria ao exagero do sentimento. Pouco isso que você falou, Francisco, ao êxtase. O Wagner é um tirano pelo pathos, através do seu pathos. E se Nietzsche, de início, encontrou na crítica cultural, artística e literária francesa uma pródiga fonte para sua reflexão a respeito deste tema, posteriormente, suas análises serão desenvolvidas e aprofundadas, de modo que este conceito, decadência, né, vai sendo impregnado de modo cada vez mais marcante na sua obra tardia pelo matiz médico-patológico desta acepção fisiológica, de tal maneira que decadência e degenerescência acabam por se tornar quase indiscerníveis, indistinguíveis. Por isso, o filósofo, em especial, não pode deixar de se servir de Wagner como uma grade de leitura para a compreensão dos movimentos mais importantes da sociedade moderna.
Então, minha tentativa aqui foi de mostrar como Nietzsche, enquanto filósofo, não pode abrir mão do caso Wagner, ele tem que se servir de Wagner como lente, como grade de leitura para compreender aquilo que se passa na sociedade moderna. E aqui eu vou voltar a um fragmento que eu li no final do nosso encontro passado, mas cuja importância é, para mim, fundamental. Essa ideia de que a decadência ou a degenerescência é um fenômeno normal. Tá? E esta ideia do Nietzsche, né, de que a sociedade ocidental encontra-se em um processo de decadência e que isso não é um acidente, mas isso é um desenvolvimento necessário e que isto é, digamos assim, algo que faz parte da vida, tanto da vida individual quanto da vida da coletividade, é justamente isto que transforma este conceito para Nietzsche em algo tão importante nesse momento. E, repito, gente, com total convicção, não se pode ler este conceito de maneira, digamos assim, unilateral, maniqueísta, simplista e superficial. Nietzsche está entendendo, está tentando aqui fazer justamente aquilo que ele acha que é a tarefa do filósofo, que é compreender, né, o seu tempo, fazer o diagnóstico do seu presente. Né, nesse sentido, a expressão nietzschiana é muito forte, filosofia é diagnóstico do presente, fazer o diagnóstico do presente a partir das suas fraturas. Né? A partir justamente daquilo que é o elemento, digamos, negativo, de negatividade do seu tempo, das insuficiências do seu tempo. Por isso Nietzsche diz que o filósofo é a má consciência do seu tempo, é aquele que tem que apontar precisamente aonde o barco começa a, por assim dizer, afundar. Como é que o curso entra em um movimento de deriva? É justamente isso que a filosofia precisa identificar e diagnosticar. Então, como o conceito de decadência vai permitir a Nietzsche precisamente a formulação deste diagnóstico? Então, volto a ler o texto que eu já tinha trabalhado com vocês, mas agora sob essa perspectiva, no sentido de mostrar como é a partir do caso Wagner que ele pode, então, chegar a esta conclusão. A sucata, o declínio, o dejeto não são nada a se condenar em si mesmo. São uma necessária consequência da vida, do crescimento da vida. O aparecimento, eu estou traduzindo, como disse a vocês, Erscheinung, aqui por aparecimento, da decadência, é tão necessário quanto qualquer ascensão e avanço da vida. Não está em nossas mãos aboli-la. Portanto, a decadência é um processo que tem a sua própria lógica e a sua própria dinâmica. E é, digamos assim, inútil tentar evitar. Ao contrário, quer a razão, que a ela seja dado o seu direito. É uma desgraça para todos os sistemáticos socialistas pensarem que poderia haver circunstâncias, combinações sociais, sob as quais o vício, a doença, o crime, a prostituição, a penúria, não mais crescesse. Mas isso significa condenar a vida. Uma sociedade não é livre para permanecer jovem e, no entanto, em sua melhor força, ela tem de formar lixo e materiais descartáveis. Quanto mais enérgica e ousadamente ela segue adiante, mais rica ela se tornará em desafortunados e deformados, mais próxima estará do declínio. Não se elimina a velhice por meio de instituições, também não a doença, também não o vício.
Então, esta aqui é uma manifestação clara, né? A meu ver, um texto é um inédito, não é um texto publicado pelo Nietzsche, mas é um texto no qual nós vemos como ele, do ponto de vista da sua própria maneira de fazer filosofia, ou seja, enquanto experimentação mental, tenta se dar conta daquilo que está acontecendo no seu tempo e perceber que aquilo que acontece no seu tempo é um processo de decadência e que isto não é alguma coisa que se pode compreender como se fosse meramente circunstancial, mas é algo necessário, né, do ponto de vista da economia da vida. E Oswaldo, posso fazer uma pergunta que me interessa muito sobre esse ponto? Claro, Francisco, por favor, nossa, é tudo que eu quero. Eu estou pensando o seguinte, em termos de talvez até mesmo de influência desse conceito. Que se a gente pensar, por exemplo, contingentemente, por exemplo, pós-Revolução Francesa, nós temos uma crítica que guarda muita semelhança com o que Nietzsche está falando, por exemplo, em Maine de Biran. Biran também expressando certa defesa da aristocracia, da monarquia, diz que o movimento burguês foi um movimento que fragmentou, né? A ideia de cidadão é uma ideia de fragmento, e ele faz a metáfora da monarquia como um regime onde prevalecia a cabeça, que tinha um domínio, um controle hierárquico sobre o corpo, e quando cai a monarquia, o corpo se transforma nesse fantoche aí, nessa coisa, tem movimentos próprios de cada um. Isso muito, vamos dizer, uma leitura muito vinculada aos problemas pós-revolução, né? Os problemas sociais que a França viveu e tal, tal. Mas aí quando a gente, isso ao longo do 19, né? O Biran é muito anterior aí. Mas quando a gente já encosta no Nietzsche um pouquinho depois, você tem filosofia da história de Spengler, por exemplo, que já está falando de uma decadência do Ocidente, Sem dúvida, sem né? dúvida. Não está mais falando de uma decadência desse ou daquele regime, dessa ou daquela experiência. Já não é mais só do seu tempo. É uma leitura mais de uma história universal que tem ciclos, né? Nós vamos depois ver com as influências do próprio Spengler, em Toynbee, por exemplo, que vai dizer que as civilizações vão se suicidando, o que tem uma relação muito interessante com a pulsão de morte. Sem dúvida, Francisco, Né? sem dúvida. E depois, isso que a gente está vendo agora, que eu não tenho muita segurança, toda a segurança para dizer, mas essa filosofia declinista que a gente está vendo em Freud, que começa no parto, né? Começa na era glacial e que se estende, né? Portanto, também não é um diagnóstico, que é um diagnóstico que vale para a civilização. Com essas características últimas que você leu agora aqui, de que não tem jeito de não ser decadente, ela não é evitável, né? Seja por socialismo, por liberalismo, propostas desse tipo. Francisco, eu devo dizer uma coisa para vocês. Eu sou profundamente grato a vocês pelo fato de a gente estar podendo fazer essa reflexão aqui, porque ela é vital para mim, no sentido forte do termo, sabe? Porque veja, essa questão da decadência do Ocidente, ela vai estar presente no Nietzsche. E muito mais complexa ainda, porque o Nietzsche vai tentar estabelecer uma relação, e são experimentos mentais, né? De que essa decadência também não se limita só ao Ocidente, que ela também pode ser lida no, na Ásia, no âmbito oriental. Há uma espécie de decadência das culturas, não só da cultura do Ocidente. E o ponto maior da minha gratidão desse nosso diálogo é que ele me abriu os olhos
para o fato de que esse conjunto de reflexões que Nietzsche está fazendo aqui está situado no coração do projeto de transvaloração de todos os valores. E a transvaloração de todos os valores é a tentativa do Nietzsche de reverter esse processo. E de todos os valores, independentemente de quais valores sejam. Isso, né? Isso, porque, assim, isso. Porque senão você moraliza de novo o processo. Justo, né? Justo. E só para você ter uma ideia, né? Como esse ponto é central, é fundamental, o que o Nietzsche está dizendo é o seguinte: tanto do ponto de vista reacionário quanto do ponto de vista revolucionário, existe aí um defeito de base. Os reacionários pretendem ressuscitar a experiência do passado com uma experiência de rigidez e de integridade, de saúde da civilização. O que é falso, isso acabou, não tem mais, não tem volta. E os revolucionários pretendem, veja, a formulação aqui não é da obra publicada, entendeu? Portanto, é ainda muito pouco elaborada. Mas circunstâncias e combinações sociais que eliminariam as mazelas sociais. Quer dizer, portanto, não só há uma crítica do declinismo reacionário, como há uma crítica do progressismo revolucionário, ou seja, da utopia. Tá, do imaginário utópico e do imaginário revolucionário. Por quê? Porque não tem como deter a decadência. A decadência é um processo que tem que ser atravessado até o final. E, justamente, ele vai corroer o quê? Corroer o set de valores que se colocava na base do processo civilizatório. Isso. Então, se você se alimenta desses valores, se você, digamos assim, perpetua esses valores e tenta, a partir daí, fazer a crítica da decadência, você está liquidado. Seja num vetor ou no outro vetor. E é justamente por isso que esse conceito de decadência vai se colocar aqui como prisma, né? Dessa tentativa de compreender o que é o niilismo. O niilismo que o Nietzsche vai dizer assim: olha, nós só vamos começar a compreender o que é isso daqui a 2 séculos. Por enquanto, só eu estou vendo. É muita lucidez. Agora, você veja, o que ele está vendo se formar ali, ainda, nesse momento? De fato, é a atomização própria de uma sociedade que se constrói a partir de sujeitos que são livres proprietários. Isso. São proprietários de si, entendeu? Acabou a ideia de uma totalidade ética da polis. Cada um é dono da sua força de trabalho, cada um vai procurar a satisfação do seu próprio interesse. No fundo, o que é o projeto político da modernidade? É o egoísmo sofisticado. O Hobbes é claríssimo em relação a isso. Bom, o que é preciso fazer? Substituir o egoísmo cego por um egoísmo iluminado, esclarecido. Olha, todo mundo vai viver um pouquinho melhor, se a vida vai ser menos miserável se a gente renunciar ao direito universal sobre todas as coisas. Sair do estado de natureza, entrar num contrato, que é o egoísmo coletivo versus o egoísmo individual. Mas a sociedade que resulta daí é a sociedade do egoísmo coletivo, que o Nietzsche está vendo se expressar de que forma? Sob o império tirânico do capital privado financeiro, das grandes fortunas europeias. Quer dizer, olha, isto daí acaba com qualquer totalidade ética. Não tem totalidade ética mais. O que você tem aqui é o interesse privado do proprietário, né, que vai fazer contrato com outros proprietários. E aqui, né, não tem saudosismo
de reeditar a polis grego ou greco-romana ou a sociedade do antigo regime, porque não existe mais condições de sustentação dessa totalidade. Ela está dissolvida. Dissolvida pelo quê? Pelo próprio movimento histórico. Não tem como recuar. No fundo, no fundo, a burguesia assume não somente o poder econômico, como o poder político. A sociedade que vai se consolidar é a sociedade burguesa, ou seja, a sociedade do egoísmo coletivo. E uma das maneiras de tentar essa restauração é forçada, né? Que é o totalitarismo russo, por exemplo, né? Claro, o Nietzsche vai ser. Aliás, Francisco, isso daí, que é a parte que eu não vou desenvolver, né, da quarta acepção da decadência em relação ao niilismo, aonde o Nietzsche vai ver isso? O que ele fez com o Wagner, ele vai ver no anarquismo russo. Vai dizer: olha, dois grandes modelos, o Turgenev e o Dostoiévski. Se você for ler o Dostoiévski e o Turgenev, você vai ver exatamente o que significa niilismo e por que que o niilismo é igual ao anarquismo. São textos belíssimos, Francisco, maravilhosos, realmente, em que o Nietzsche pretende. E veja, diferente do Marx, que vai fazer uma análise realmente econômica, o campo de atuação do Nietzsche é o campo representacional, o campo da cultura. Vai tentar ver, compreender o que está acontecendo na sociedade quando ele justamente faz essa interpretação das grandes esferas da cultura, da ciência, da filosofia, da arte e da religião. Mas, para mim, é importantíssimo isso, porque me permite justamente recalibrar todas as coisas que eu vinha fazendo até aqui. Bom, então, veja, nem sequer você poderia sair deste processo, né? Que o Nietzsche diz. A decadência é um fenômeno tão necessário quanto a ascensão e o avanço, porque é o próprio processo vital que transcorre dessa maneira, não está em nossas mãos aboli-la. Não só nós não podemos evitar a decadência de uma formação vital, seja individual, seja coletiva, quanto nós não podemos voltar para trás, no sentido de restaurar formas de organização sobrevividas. Então, nesse sentido, né, deixada o seu próprio curso, a degenerescência, a decadência, vai ser levada até as suas últimas consequências. Bom, aí então depois a gente vai ver como isso se combina também com projetos, digamos, de profilaxia, etc., para evitar que a decadência se transforme na força dominante. Bom, é necessário observar que a notação supracitada segue de muito perto a página 124 seguinte, de Degenerescência e Criminalidade, de Charles Ferré. Além disso, eu cito Miller Lawton de novo, que eu acho que é uma passagem dele que eu, de fato, considero genial. Mesmo quando Nietzsche considera os decadentes como excrementos da sociedade, são formulações duríssimas, e aqui está a fonte, a base textual, né? Os decadentes como excrementos da sociedade, um tal excesso, como muitos outros excessos de expressão,
não permite que haja engano quanto a isto. Ele, Nietzsche, considerou os decadentes, como também o decadente em si, como indispensáveis para as possibilidades humanas de crescimento. Quer dizer, então, se existe alguma coisa que pode superar o processo decadencial, é justamente do interior da decadência. Tá? Embora os decadentes sejam formações de declínio, eles são indispensáveis para as possibilidades humanas de crescimento. Fim de citação. Portanto, não se pode compreender as análises de Nietzsche de um modo simplista e superficial. Como processo fisiológico, a decadência tem que ser considerada também do ponto de vista de sua produtividade, das virtualidades que contém e que não são nada desprezíveis. Bom, então, com isso, eu encerro o caso Wagner e eu vou passar aqui, então, para uma apreciação de início bastante geral do caso Sócrates, que eu vou desdobrar em dois tempos. Tá? De um lado, eu vou tratar da relação entre Sócrates e a decadência grega, e depois eu vou examinar em profundidade só o caso Sócrates, tal como aparece no Crepúsculo dos Ídolos. Tudo bem, gente? Então, os sintomas fisiopsicológicos do declínio que Nietzsche elabora em seu diagnóstico do presente têm raízes no passado. E esta cadeia de derivação genealógica é esta cadeia de derivação genealógica que o conceito de decadência permite reconstituir. De acordo com isso, já está, desde Sócrates, a história da filosofia conserva o registro dessa degeneração. Por conseguinte, a decadência artística de Wagner ajuda a perceber a decadência filosófica já presente na Grécia do tempo de Sócrates e se torna inteligível a partir do mesmo elemento, a saber, a falta de unidade orgânica, na incapacidade ou na impotência para a organização coesa e integrada num todo orgânico e harmonioso, na dispersão tendencialmente anárquica dos elementos, na propensão à tirania dos impulsos como terapia e tábua de salvação. Essa é a descrição geral que o Nietzsche apresenta da figura de Sócrates. Mas Sócrates já aparece também, exatamente como Wagner, não apenas como um personagem individual, portanto, não apenas um indivíduo empírico ou não apenas um certo filósofo, assim como Wagner, num certo artista, mas já como uma degeneração da própria arte, da própria filosofia. Ou seja, Wagner e Sócrates são uma espécie de lentes poderosas com as quais se pode compreender uma situação geral da sociedade e da cultura. Num apontamento inédito de 1888, portanto, desse período que corresponde à última fase de produção filosófica do autor, Nietzsche esboça uma, eu cito aqui, gente, a expressão é do próprio Nietzsche, tá? Filosofia da decadência. Então, o apontamento é 1494, de 1888,
Todos esses, esses textos podem ser encontrados na KSA, Kritische Studienausgabe. Vocês entram lá, vocês encontram isso. E também, tudo isso está na Nietzsche Source, quer dizer, está tá numa página da internet que vocês podem localizar. Então, o texto tem como título Filosofia da Decadência. E este texto é também um experimento mental que é concebido como uma crítica dos filósofos. E aqui eu peço que vocês observem, por favor, essa formulação. É um auto-engano dos filósofos e moralistas acreditar sair para fora da decadência ao combater contra ela. Eu traduzi aqui, Eduardo, ao res da letra, tá? Herauszutreten, quer dizer, sair fora, né? Escapar, na verdade, da decadência. Então, numa formulação menos rigorosa, a gente poderia dizer: é um auto-engano dos filósofos e moralistas acreditar que podem escapar da decadência ao combater contra ela. Isso acha-se fora da sua vontade. Tá? Então, não está em nosso poder combater a decadência. É uma ilusão, é um auto-engano. Acreditar que combater a decadência significa sair para fora dela, escapar dela. Esse sair para fora, heraustreten, né, escapar, está fora das suas possibilidades. Isso encontra-se além da sua vontade. E mesmo que eles pouco o reconheçam, descobre-se mais tarde que eles pertenceram aos mais fortes fomentadores da decadência. Então, aqui nós temos um efeito propriamente paradoxal. Aqueles que acreditam combater a decadência são precisamente aqueles que a aprofundam. Acentuam. Acentuam, fomentam, diz o Nietzsche. Eles promovem a decadência. Os filósofos da Grécia, por exemplo. Platão, o homem do bem. Então, vejam, no âmbito desse experimento mental, repito, um texto não publicado, um texto inédito, é um material preparatório dos textos que o Nietzsche vai publicar, ele diz, Platão, o homem do bem. Bom, por que o homem do bem? Óbvio, a gente sabe qual é a importância do conceito de bem na filosofia de Platão. Então, o Platão, o homem do bem, é um exemplo típico disso. Mas ele dissolveu os instintos da polis, da aptidão, perdão, da disputa, da aptidão militar, da arte, da beleza, dos mistérios, da crença na tradição e nos ancestrais. Ele foi o sedutor dos nobres, ele próprio seduzido pelo plebeu Sócrates. Bom, aqui vocês têm nesse texto uma ocasião de perceber como é que o Nietzsche está elaborando a interpretação que ele vai dar à filosofia platônica pós-socrática, como sendo compreensível a partir da fragmentação, do processo de fragmentação e de decomposição da sociedade grega. Platão, exatamente com a sua filosofia, pensem, por exemplo, gente, nas leis, na república, em toda a tentativa filosófica de Platão de construir uma cidade ideal, uma cidade justa, uma cidade formada a partir da ideia de virtude,
né, da essência da virtude, da noção de bem, como é que Platão é, na verdade, uma consagração filosófica deste processo de desagregação. Então, por quê? Porque em Platão nós vemos como os instintos da polis. Vejam o vocabulário, né? O que está chamando aqui de instintos sociais, instinto da comunidade da polis antiga, que era baseado no quê? Na disputa. O que é disputa? Wettkampf. Né? Ou seja, neste estrutura do agon, né? que caracterizava a sociedade grega antiga, a sociedade grega aristocrática. Né? Essa ideia de que as virtudes se exibem, se asseveram e se atestam precisamente no campo da tensão, né, da oposição, da tensão entre os opostos, no campo da luta, do agonismo. Então, esta ideia da, digamos, virtude que se prova no máximo da tensão, é justamente isso que vai ser dissolvida na dialética platônica. Aptidão militar significa aqui a desvalorização da vida ativa pela vida contemplativa em Platão. A desvalorização da arte e da beleza, bom, isso aqui é obviamente uma indicação da condenação por Platão da poesia e da arte na cidade ideal. E, por fim, a crítica platônica das religiões de mistérios. Não se esqueçam que Sócrates é justamente acusado de introduzir novos deuses ou novas divindades em Atenas e corromper a juventude. E, por fim, o que está fundamentalmente em questão na filosofia pós-socrática é a erosão da tradição e da sociedade dos ancestrais. Então, se Sócrates pode ser caracterizado de uma maneira, para Nietzsche, extremamente significativa, é que Sócrates era um plebeu. Ou seja, Sócrates era justamente o avesso daquilo que era o aristos, a aristocracia grega, verdadeiramente helênica, isso é pré-platônica. Fica claro isso, gente, como o fenômeno Sócrates corresponde, portanto, a esse declínio, né, essa decadência da sociedade grega. Bom, o que significa essa decadência? Significa que aquela harmonia, que aquela totalidade, que aquela integração que caracterizava, digamos assim, a psique grega, né, o homem grego, né, o mundo grego, que era uma espécie de reunião de corporalidade e de racionalidade, ou seja, uma espécie de distribuição equilibrada de racionalidade e corporalidade, é justamente isto que vai se desagregar na sociedade pós-socrática e vai receber um tratamento filosófico precisamente dado pelo Sócrates platônico. Portanto, a alma grega entendida de acordo com o paradigma homérico da paideia,
é o homem grego homérico, né, que resulta de uma formação ou de uma paideia anterior à Grécia Socrática, é justamente isso que se desagrega, que se fragmenta, que se dissolve na sociedade grega pós-platônica, ou seja, no final do helenismo, no momento do socratismo. Quando não se trata mais propriamente da Grécia tal como concebida segundo o modelo dos grandes trágicos, segundo o modelo dos filósofos pré-platônicos, não mais, portanto, o mundo helênico, mas o mundo alexandrino. É isso que Nietzsche vê em Sócrates, e é isto que Nietzsche diz ser o caráter propriamente plebeu de Sócrates. Eu queria chamar a atenção de vocês para o fato de que este diagnóstico de Nietzsche corresponde termo a termo ao diagnóstico de Sócrates por Aristófanes. Quem quer que tenha já lido As Nuvens vai perceber que o retrato de Sócrates e da escola socrática que nos é legado por Aristófanes é justamente algo que se mostra extremamente próximo daquilo que Nietzsche tenta reconstituir. Então, percebe-se, portanto, que Nietzsche remete à esfera dos valores culturais mais elevados, como a arte, a religião, as ciências e a filosofia, ao âmbito do fisiológico e do psicológico. No capítulo intitulado O Problema de Sócrates, do livro Crepúsculo dos Ídolos, cuja publicação ele fez suceder àquela do caso Wagner, são, portanto, textos praticamente contemporâneos, Nietzsche retoma suas considerações a respeito do instinto dominante em Sócrates. Trata-se, então, fundamentalmente de, cito aqui, desordem e anarquia dos instintos. O problema de Sócrates é precisamente aquele que se caracteriza por uma desagregação, por uma fragmentação da unidade anímica, uma desarmonia entre racionalidade e afetos, racionalidade e impulsos, racionalidade e pulsão. Com Sócrates inicia-se, portanto, justamente esta, não somente agora tensão, mas esta desvalorização do âmbito dos instintos, dos impulsos e dos afetos em proveito da racionalidade. É isso que Nietzsche chama de desordem e anarquia dos instintos. A primeiro momento pode parecer estranho que a racionalidade apareça também como um instinto, mas para Nietzsche é assim que as coisas são, como eu pretendo mostrar para vocês. Como Wagner, Sócrates é tirano. Mas a tirania de Sócrates se expressa através da sua dialética e de uma dialética da razão fundada na moral. Não apenas o próprio Sócrates precisava de uma tirania como antídoto contra a decadência, toda a velha Atenas, que também estava a findar, padecia da mesma doença. Aqui um pequeno trecho do que eu vou apresentar logo em seguida do caso Sócrates. Seu caso, caso Sócrates, era no fundo apenas o caso extremo. Apenas aquilo que mais saltava aos olhos daquilo que naquele tempo começava a se tornar a indigência geral. E ninguém mais era senhor de si, que os instintos se voltavam uns contra os outros.
Tá? Então, aqui nós vemos, vocês percebem mais uma vez aqui, a permanência daquele modelo que o Nietzsche herdou do Bourget, a ideia de uma dissolução, né, da unidade, de uma dissolução do todo, de uma dissolução do orgânico, a totalidade orgânica, em um conjunto anárquico de elementos que digladiam entre si. É isto que se trata de tornar manifesto com Sócrates. Aquilo que acontecia na cidade acontecia na alma. Os impulsos combatiam uns aos outros e não mais se integravam em uma unidade orgânica. Oswaldo, permite só um pequeno comentário. Você vinha falando, né, a respeito do combate agonístico. O combate agonístico era precisamente o contrário, né? Quer dizer, era um combate que visava a elevação do próprio combate, não preciso uma fragmentação através da disputa individual, né? Preciso, exatamente, exatamente. Isso está presente no caso, no texto do Nietzsche chamado Disputa de Homero. Lá você encontra justamente essa interpretação que você acaba de reconstituir aqui. Mas eu isolei esse ponto, depois eu vou tratar disso com muito vagar, mas, olha, me parece que o texto fala por si, né? O caso de Sócrates não era exceção, era só o caso extremo, exatamente como o caso Wagner. Era apenas aquele que mais saltava aos olhos do que daquilo, né, de um fenômeno que naquele tempo começava a tornar-se indigência geral. Né? Ou seja, um fenômeno global, um fenômeno da própria sociedade grega. Que fenômeno? Um fenômeno patológico, uma indigência. Como é que se expressa essa indigência? Exatamente como decadência, a saber, como fragmentação, como atomização, como hostilidade generalizada dos elementos que até então formavam uma unidade coesa, uma unidade orgânica, uma totalidade, que agora passam, então, aqui a hostilizar-se mutuamente, se voltar uns contra os outros. Ou seja, anarquia. Francisco, só para você ter uma ideia, é justamente isso que ele vê no anarquismo grego, perdão, nos anarquistas russos, na sociedade russa do seu tempo. Se você quiser um exemplo, assim, totalmente eloquente desse diagnóstico, você vai encontrar não só no Turgenev, no romance do Turgenev, mas eu acho que você vai encontrá-lo da maneira mais, digamos assim, expressiva no livro do Dostoiévski chamado Os Demônios. Lá você vai ver justamente esse cenário que o Nietzsche está tentando aqui trabalhar a partir do conceito de decadência e mostrando como era exatamente isso que acontecia em Atenas, mutatis mutandis, claro, né? E como é que Sócrates vai, então, se apresentar como o quê? Como médico. Como médico da alma, como médico da cultura. Sócrates vai representar, portanto, uma tentativa de nova paideia. Sócrates vai aparecer justamente como salvador. É porque você cria a doença para oferecer o remédio. E o remédio é justamente a lógica pacificadora desse conflito. Isso. Né? Isso. E como se trata justamente de um processo irreversível, é isso que eu vou tentar mostrar, Francisco. Justamente isso que eu vou tentar mostrar. A solução só pode aparecer como tirania.
Tá? Então, da mesma maneira como em Wagner você tem uma tirania do pathos, em Sócrates você vai ter uma tirania da razão. E isto é prefigurado por alguma coisa que o Eduardo tinha mencionado no nosso encontro anterior, e que eu acho de uma, digamos assim, centralidade que é de fato notável, ou seja, a ascendência da moral. Como é que nesses momentos, no momento de indigência generalizada, a moral, principalmente o moralismo, conquista o proscênio? Quer dizer, o moralismo vai aparecer justamente como sintoma de perda da autarqueia, de perda do domínio de si. E vai submeter à arte, que é justamente, né, o meio através do qual essa paideia se formou, né? O Isso, meio privilegiado. isso, isso. Eu estou trazendo, portanto, essa formulação mais genérica para depois entrar no caso do Sócrates em particular. As escolas filosóficas de nossa tradição, desde o seu surgimento na Grécia, podem ser consideradas, para Nietzsche, a partir dessa perspectiva. Todas elas abrigariam em seu seio uma espécie de moral. Moral que ganha plena ascendência no período pós-socrático. Cito Nietzsche mais uma vez. O moralismo dos filósofos gregos, a partir de Platão, é determinado patologicamente. Assim também a sua estima da dialética. Razão é igual à virtude, que é igual à felicidade, significa tão só. É preciso imitar Sócrates e instaurar permanentemente, contra os desejos obscuros, uma luz diurna, a luz diurna da razão. Essa é a chave do Nietzsche para a compreensão do caso Sócrates. O Sócrates é um produto desta patologia que se expressa como moralismo da filosofia grega a partir da decadência, a partir da decadência do mundo helênico. Assim, quando você estabelece esta equação, que a virtude e a felicidade dependem da razão, que há uma espécie de sinonímia entre razão, virtude e felicidade, isso significa dizer que tudo aquilo que não é racional, ou seja, tudo aquilo que é noturno, a saber, portanto, o mundo dos apetites, o mundo dos afetos, o mundo dos impulsos, o mundo dos instintos, tudo isso é o contrário da razão. É justamente aquilo que tem que estar submetido ao poder da razão. A saber, tem que estar subordinado à razão e violentado pela razão. Ou seja, eles precisam ser iluminados pela racionalidade. Olha, eu não sei se vocês conseguem sentir a potência deste argumento. O Nietzsche está jogando aqui com luz, iluminação, esclarecimento, gente, as luzes, né? Aquilo que vai aparecer no nosso mundo como o ideal das luzes é, na verdade, uma herança desta formação. E Oswaldo, nesse Oi. a própria experiência submetida à dialética, né? E depois a própria ciência empírica, nesse desenvolvimento histórico, também submetido a esse processo, né? Quer dizer, mesmo aquela Preciso. ciência que baseada no empirismo inglês, né? Do Bacon e tudo mais, também é caracterizada, né, ao fundo, né, como esse desconhecimento que o artista tem da sua moral inconsciente, né, também o cientista, na sua crença na objetividade,
que também preciso. É uma forma ascética em outra... Preciso, Eduardo, preciso. Precisamente. Se você me permite aqui um parênteses, eu chamaria atenção para a obra do Horkheimer e do Adorno, em que justamente na dialética do esclarecimento, eles vão mostrar que com o esclarecimento, no fundo, a ratio pretende, digamos, triunfar sobre o mito. É com o esclarecimento que a racionalidade, a luz diurna, como diz o Nietzsche, da razão, acaba por expandir-se sobre tudo aquilo que o mito mantinha sob a sua cobertura sombria. E este movimento de iluminação, esse movimento, digamos, de esclarecimento, corresponde justamente ao projeto de transformação integral da natureza em algo posto a serviço dos interesses humanos. Ou seja, na verdade, o que se trata aqui é de um tipo de submissão da totalidade da natureza interna e externa àquilo que aparece como sendo os ideais da razão. E, no fundo, o desenvolvimento do processo, e aqui o Horkheimer e Adorno estão vendo o que vai se desenvolver do século XVII, do empirismo anglo-saxônico e do racionalismo continental. Como é que isto vai se desenvolver na sociedade ocidental de tal maneira. Vocês estão me ouvindo ou não? Sim, tá ok. De tal maneira a conduzir mais uma vez. Ao retorno do mito. Quer dizer, o desembocar do movimento da sociedade ocidental plenamente iluminada no estalinismo e no fascismo significa, de novo, a reversão do esclarecimento em mito. Ou seja, é uma espécie de explicitação de que, no fundo, aquilo que estava em jogo com o movimento do esclarecimento era um movimento de dominação e de violência. E é esta violência, é essa dominação que vai aparecer sob a forma tanto do estalinismo quanto do nazifascismo, ou seja, de uma espécie de realização, vamos dizer assim, da verdade daquilo que estava posto na ideologia científica. A conversão, digamos, se o ideal do esclarecimento era a transformação do mito em razão, o desenvolvimento do processo acaba por produzir a inversão do racional novamente em mitológico. A abertura do texto é maravilhosa, né? O mundo plenamente esclarecido, né? Brilha sob o fulgor de uma catástrofe triunfal. Essa ideia, portanto, vejam, e aqui eu faço que não é por acaso, né, que o Horkheimer e o Adorno vão fazer dois discursos grandiosos nesse livro, um sobre Sade e outro sobre Nietzsche, né? E vai mostrar como justamente tanto no Nietzsche quanto no Sade estão postos elementos muito mais verdadeiros do que todos os apologetas da razão esclarecida. É interessante como que essa crítica foi, né, mais uma vez absorvida, né?
Porque a impressão que dá é que a racionalidade e o esclarecimento que é próprio dela, ela cria um tipo de disfarce onde parece que ela caminha sozinha, né? Ela caminha, ela tem carreira solo como progresso interno, progresso interno. E é interessante que o Freud, já ali na morte, ele compreende bem o que ele tinha feito quando, na referência ao monoteísmo, ele diz, ele é, sim, uma elevação espiritual. Mas o custo dessa elevação espiritual é a regressão dos instintos. Preciso, Francisco. E a consequência desse desequilíbrio, aí ele diz que, pela segunda vez, que o monoteísmo é intolerante, que não deveria ser, por ser esclarecido, por ser efeito do esclarecimento, e diz mais, diz que a lei de intolerante ele é cruel. Aí está a falência dele. Né? O Nietzsche vai colocar a figura do ressentimento aí, né, fortemente, como no campo dessa destrutividade cruel, né, que aparece no, nesse contexto. Eu acho... Pois não, Francisco, pois não. Não, é isso, quer dizer, é porque tem... Como ele não... Como a racionalidade não faz carreira solo, a dívida da renúncia instintual continua. Então, o ressentimento... E continua dispéptica, né? E se então, eleva, né? Se eleva, isso. O ressentimento, então, vai se apresentar como? Como intolerância. Mas ele diz mais do que isso. Vai se apresentar como crueldade contra aquele que não é monoteísta, por exemplo. Função de morte, né? É um fenômeno, nesse sentido, regressivo, né? É. Preciso que você tem toda a razão. E eu só estou querendo... Desculpe, eu estou só... Estou insistindo nesse ponto, porque eu acho esse ponto assim, muito importante. Né? Veja, aqui nós temos isso que você acaba de dizer em relação ao Sócrates, acho que a gente poderia... Perdão, ao Freud, a gente poderia complementar com a seguinte observação. É claro, estou me referindo aqui a Adorno e Horkheimer, né? Mas por quê? Porque a mim me parece que o Adorno e o Horkheimer, eles acabam bebendo nessa fonte, percebendo justamente isto que o Nietzsche havia tratado, e veja bem, não só tratado neste texto de 1888, e por assim dizer, às vésperas da síncope mental, mas isso está no Nascimento da Tragédia, gente. No capítulo 15 do Nascimento da Tragédia, o Nietzsche vai dizer: o Sócrates é o ícone da modernidade. Por que que o Sócrates é o ícone da modernidade? Porque o Sócrates é justamente o protótipo desta figura da racionalidade, que é uma figura da dominação, e de uma dominação violenta, travestida em pura, digamos assim, por pacifismo, né? Travestida de uma roupagem totalmente humanitária. Essa equação entre razão, virtude e felicidade, na verdade, encobre um projeto de dominação que acaba vindo à luz na história do Ocidente. Dominação do quê? Em primeiro lugar, dominação precisamente dos impulsos, dos afetos, das pulsões, pela racionalidade tirânica, que você acabou de chamar aí de renúncia, mas também por uma exacerbação, precisamente, do que há de destrutividade, hostil,
os instintos se voltam uns contra os outros. Veja, está grifado aqui. Então, essa hostilidade introjetada, ela não é só introjetada no sentido de um sofrimento psíquico, ela também se mostra, do ponto de vista externo, nas formas de destruição e de destrutividade social, como, por exemplo, aquelas que são que o Nietzsche não chegou a ver, mas que claramente antecipou dos totalitarismos. Oswaldo? Eu acho que o que se apresenta assim, com maior clareza em relação a isso é o que aconteceu com Mayakovsky sobre o stalinismo, né? Ele, né, o profeta de uma arte revolucionária acompanhando a Revolução Russa, né? E com Trotsky também, né? A ideia de revolução permanente, né? Tudo isso é suprimido. Eu quero chamar a atenção por fato de que tanto o Horkheimer e o Adorno viram isto que o Nietzsche está tratando aqui, quanto a mim me parece, Eduardo, aí você e o Francisco podem me pedir para ficar quieto aqui, mas como Freud viu também. Freud viu. Né? Viu. Ele faz o comentário, inclusive. Pois é, pois é. Né? A única diferenciação que ele faz é que existe um certo idealismo, né, no socialismo soviético, né, que não se encontra no Hitler, no Mussolini, né? Mas fora isso, né, os meios violentos, a dominação, a destruição, né, das possibilidades divergentes, né? Do ponto de vista interno, quer dizer, essa ideia de um domínio tirânico da racionalidade sobre os impulsos, essa renúncia pulsional que o Freud fala, produz justamente patologias. E, então, eu acho que esse insight que o Nietzsche tem e que aparece mais recentemente no Horkheimer e Adorno, aparece no Freud, a meu ver, aparece também justamente na interpretação que o Lacan vai fazer do Kant. O imperativo categórico kantiano lá é estritamente aproximado pelo Lacan do Sade, justamente como esta, digamos, reiteração, né? De uma lei que se impõe, né, sem nenhum conteúdo, a pura forma da lei. Então, o que há é propriamente a proibição totalitária, mas não porque ela imponha um conteúdo, mas porque ela impõe a forma do interdito. É esta forma da interdição que é letal. E isto vai aparecer, do ponto de vista de Nietzsche, justamente como ascendência da moral sobre a própria filosofia. É justamente porque se perdeu a autarqueia, ou seja, ninguém mais era senhor de si mesmo, é que preciso encontrar uma válvula, ou melhor, justamente porque a indigência era geral, porque a calamidade era geral, é que é preciso encontrar uma maneira de estancar o processo, de voltar a obter um certo tipo de controle, reconquistar, né, uma dominação. E essa dominação vai aparecer agora não mais como na figura da antiga autarqueia, ser senhor de si mesmo, mas sob a tirania da razão. Então, prosseguindo. Eu acho que aí abre uma reflexão que precisa ser refeita ou aprofundada quando o Freud diz no Moisés, no livro sobre monoteísmo,
que a intolerância que aparece, aí ele continua, como não era conhecida no mundo antigo. Então, agora eu estou enxergando que ele distingue dois tipos de intolerância. Quer dizer, uma coisa era ser uma religião ser contra a outra no mundo antigo. Uhum. Havia, porque você vai dizer, historicamente, havia conflitos religiosos também no mundo, na antiguidade. Certeza. Mas não é o mesmo tipo de intolerância. Ele não teve tempo para esclarecer isso, mas parece que tem aí um raciocínio sobre a diferença da intolerância antiga e a contemporânea. Parece para você também muito similar. Para mim, parece muito similar. Uhum. Porque o conflito contemporâneo é absolutamente destrutivo, não é agônico mais. Uhum. É, então. É, exatamente. É. Agora é eliminação, por isso que é cruel. O outro não era exatamente cruel. E esse exatamente é o sentido também, Oswaldo, da interpretação no seminário 7, né, da pulsão de morte como vontade de destruição direta do Lacan. Né? Preciso. A exacerbação. Eu acho isso muito mais. Olha, eu sei que eu corro um certo risco aqui, né, com essa interpretação, mas eu gostaria de discuti-la com vocês e checar, ver o que é que vocês acham disso. Então, para concluir essa parte, né, as escolas filosóficas. Então, isso aqui eu já li, né? No Crepúsculo dos Ídolos, Nietzsche diagnostica Sócrates como um tipo patológico, reforçando e aprofundando uma notação feita na primavera de 1888, portanto, muito pouco tempo antes do Crepúsculo dos Ídolos, onde a gente pode ler isto que eu acho realmente notável. Alucinações acústicas em Sócrates, elemento mórbido. Ocupar-se com a moral resiste, na maioria das vezes, onde o espírito é rico e independente. Eu estou simplesmente traduzindo de forma literal a anotação, né? Quer dizer, há uma resistência contra ocupar-se com a moral, na maioria das vezes, lá onde o espírito é rico e independente. Portanto, quando o espírito é fraco e dependente, há uma tendência a se ocupar com a moral. Então, Sócrates é um elemento mórbido. Eu fico me perguntando, né? O que são essas alucinações acústicas de Sócrates? Isso é muito engraçado, porque o Nietzsche vai interpretar isso à luz, gente, da filosofia da medicina e da psiquiatria da sua época, em particular francesa, que vai explicar justamente esses fenômenos, né? Como, por exemplo, né? As ideias fixas ou as alucinações acústicas, como integrando um certo tipo de quadro patológico e de síndrome patológica. Então, o Nietzsche vai interpretar aquilo que Sócrates ele próprio afirma, como a gente pode ler, por exemplo, na Apologia de Sócrates, escrita por Platão, que Sócrates sempre ouvia o seu daimon, uma espécie de demônio socrático que o dissuadia, né? que conversava com ele. Né? E Nietzsche vai dizer, esse daimon socrático, né? que dissuadia Sócrates em momentos importantes da sua vida, né? De seguir os seus impulsos, etc., era justamente o efeito de alucinações acústicas, ou seja, de processos psicopatológicos, de um elemento mórbido. E baseado na negação, né, Oswaldo? E até baseado o Nietzsche ele faz uma brincadeira, o
o Daimon de Sócrates negava, o meu afirma. Exatamente, exatamente, exatamente. Aí você veja justamente o ponto, né, que se trata de subverter o Sócrates aqui. No Sócrates, no fundo, a razão, ela vai, o impulso em Sócrates é dissuasivo, ele barra, enquanto que em Nietzsche ele vai ser justamente um fomentador da vida. Em Sócrates ele vai ser um inibidor. E precisamente porque ele vai ser um inibidor das forças vitais mais poderosas, né? das grandes potências, das grandes fontes de pulsionais, precisamente porque ele inibe as potências vitais, é exatamente por isso que ele é mórbido. E ele vai atuar no sentido de um reforço da moralidade. E o Nietzsche vai dizer, bom, reforçar a moral, ocupar-se da moral, é alguma coisa que encontra resistência justamente onde tem saúde. E que fragmenta o espírito. Né? Isto, isto. Como ocorre que Sócrates é um moral monomaníaco? Eu traduzia, Eduardo, assim, moral monoman. Né? E aqui, então, a gente tem de novo esse vocabulário presente. É, Sócrates é uma espécie de monomaníaco moral. E aqui você tem, então, o sintoma mais característico da decadência, a hipertrofia de um aspecto, a hipertrofia de um impulso. A doença da vontade de poder, né, Oswaldo? Exatamente, exatamente. Em estágios de penúria, Notlagen, toda a filosofia prática, quer dizer, moral, acorre imediatamente ao prosênio. Moral e religião, como interesses principais, são sinais de estado de penúria. Notstand. Aqui, então, vocês percebem a viragem que o conceito de decadência torna possível. Se Sócrates é sempre compreendido como o apogeu da grecidade, Sócrates, Platão, etc., Nietzsche vai vê-los como o inverso desse processo, né? Justamente como figuras de declínio, de dissolução. Posição semelhante encontra-se no fragmento inédito 14210, também do mesmo ano de 1888. Vocês percebem, gente, que aqui são todos textos que, digamos assim, gravitam em torno do conceito de decadência. As morais da decadência têm isso de peculiar. Elas prescrevem uma praxis, um regime que acelera a decadência, tanto fisiológica quanto psicologicamente, isto é, portanto, há uma espécie de aprofundamento e aceleração da decadência, tanto do ponto de vista fisiológico como psicológico. E aqui vem uma questão importante, Francisco. O instinto de reparação e plástica, ou seja, o instinto de plasticidade, não funciona mais. Elas, ou seja, as morais da decadência, acreditam em cura, Heil, redenção, Erlösung. Então, vejam, a palavra Heil significa cura e Heiland significa salvador, redentor. Então, aqui há um jogo entre medicina e religião. Então, as morais da decadência acreditam em cura, em redenção, também aqueles que o nada mais profundo, também aqueles que o nada, o mais profundo esgotamento impeliu. Bom, aqui, Eduardo, é obviamente uma ilusão críptica a Schopenhauer. Aqui vem o niilismo, então,
Quer dizer, então, as morais da decadência acreditam em cura e em redenção, mesmo naqueles tipos, como Schopenhauer, por exemplo, que o nada, o niilismo, a vontade de nada, foi aquilo que impeliu, quer dizer, que movimentou, que empurrou. Elas procuram juntos o que é de igual espécie em todas as coisas, estados e tempo. Exemplo, os irmãos Goncourt. Olha que coisa incrível, gente. É um texto que é um sobrevoo. E essa... Anarquia dos instintos, José. Essa busca do que é de igual espécie é justamente o trabalho que os irmãos Goncourt fazem na literatura. E o Nietzsche vai dizer, este tipo de coisa, de, digamos, reunir aquilo que é da mesma espécie, isto é, decadente, é justamente aquilo que nós vemos na literatura e aquilo que acontece na sociedade. E agora vocês vejam que coisa engraçada, né? Ele está falando aqui tanto da antiguidade quanto do decadentismo francês do final do século XIX. Percebe-se, então, que Nietzsche estende este significado de decadência em sentido fisiológico não apenas aos gregos da antiguidade clássica, desde Sócrates e Platão, mas à filosofia ocidental em seu conjunto, e eu diria, à cultura ocidental em seu conjunto. Desde Sócrates, a filosofia testemunharia de um desvio dos impulsos e instintos, de uma desnaturalização dos mesmos, que se aprofunda e cristaliza ao longo da história. Para compreender o discurso nietzschiano em prol de uma reabilitação dos instintos e dos impulsos não reprimidos, cumpre, então, recorrer ao seu diagnóstico, segundo o qual, com Sócrates, a filosofia teria convertido a razão numa tirania contrária aos mais poderosos impulsos vitais. Bom, gente, isso é, então, o prolongamento do caso Wagner no caso Sócrates e agora a apresentação geral de Sócrates e da decadência grega. Eu vou fechar esse compartilhamento e vou pedir, então, se vocês me permitirem, que a gente faça 5 minutos de pausa para eu poder colocar um novo texto para ser compartilhado. Pode ser? Pode ser. Então, por favor, 5 minutos, ou preferem 10? Não, vai, a gente fica por aqui te aguardando, você vai fazendo a substituição. Eu vou aproveitar enquanto o Oswaldo procura para
mencionar para vocês que no dia 2 de maio, às 8 horas da noite, 2 de maio é uma segunda-feira, se não me engano. 2 de maio, segunda-feira. É, vai ser feito o lançamento do oficial do livro Filosofia, Psicanálise e Contemporaneidade, volume 2, organizado pela Alessandra e pelo Jefferson, no nosso canal Tópicos de Filosofia da Psicanálise. Às 8 horas da noite, então, dia 2. Uhum. Depois você passa no WhatsApp também, se puder. Uhum. Passo já. Já deixar o link lá já. Acabei de colocar o cartaz no grupo do WhatsApp. Ah, sim. Ele tinha mandado um cartaz. Conseguindo achar vocês mais aqui. Vai embaixo nos ícones, assim, deve ter alguma coisa indicando. Engraçado que aqui. Aqui está aparecendo. Tem um quadradinho aqui. Que está escrito Francisco Boca. Tem o seu nome aqui, Francisco? Uhum. Ah, agora apareceu. Opa, que bom. Então, gente, aí vocês têm de novo o. Agora eu vou passar para um modo de apresentação mais, digamos, mais dinâmico, né? Para a gente perceber melhor o caso Sócrates. Vocês conseguem ler, não? Então, ele está um pouco cortado com as laterais aqui, mas aí a gente reduz. No meu caso, eu consigo ver o todo. Eu já reduzi também, agora ficou bom. Eu coloquei agora de uma outra maneira, melhor? Não, tá correto, agora está bom. É porque estava disputando a página com as imagens, agora eu pus num canto e liberou o texto. Então, eu vou tentar aumentar um pouquinho mais. Então, vejam bem, ó. Para começar, de novo, um fragmento póstumo de 1888, que coloca a questão que nos interessa. Problema de Sócrates: a inteligência, clareza, dureza e logicidade como arma contra a selvageria dos impulsos. Estes têm de ser perigosos e ameaçando com o declínio. Do contrário, não tem nenhum sentido desenvolver a inteligência até o ponto da tirania. Da inteligência fazer um tirano, mas para isso os impulsos têm de ser tiranos,
Este é o problema. Isto estava, então, muito de acordo com o tempo. A razão tornou-se igual à virtude e igual à felicidade. Bom, vocês veem, então, aqui, gente, como que esse fragmento, de novo, né, o Nietzsche está elaborando o pensamento que vocês vão ver, ele vai publicar no caso Sócrates. Né? É, nesse capítulo, é um capítulo do livro O Crepúsculo dos Ídolos, que se chama O Problema de Sócrates. Eu peço que vocês prestem bem atenção na formulação. O problema, ou seja, Sócrates é algo de que Nietzsche está em busca de uma solução. Há um problema de Sócrates. Tá? Então, qual é a solução para o problema de Sócrates? O problema de Sócrates é o da tirania da razão. Mas justamente porque em Sócrates a razão tem que se impor de uma forma tirânica, a logicidade tem que se impor tiranicamente, isto é porque o intelecto, a inteligência, a ratio, o logos, a logicidade é arma. Olha, vejam bem, gente. Arma contra a selvageria dos impulsos. Quer dizer, o âmbito do pulsional, o âmbito do instintivo, é sentido como selvagem. Já não é mais sentido na chave do homem homérico. É sentido como algo que tem que ser subjugado por conta da sua selvageria. E, portanto, os impulsos e os instintos são o quê? São um perigo e uma ameaça. E, portanto, tem que ser combatido. Daí porque você precisa de uma arma. Então, fazer da inteligência um tirano pressupõe que os impulsos sejam eles próprios tiranos. Este é o problema. Veja como é que o Nietzsche coloca. Este é o problema. Ora, isto estava, então, muito de acordo com o tempo. Então, em que consiste a tirania de Sócrates? Na identificação entre razão, virtude e felicidade. Ou seja, no moralismo da razão, que desde então toma conta da filosofia. Mas toma conta da filosofia em detrimento dos impulsos e dos afetos. É a racionalidade contra o elemento pulsional. Aí você instaura, portanto, uma cisão, uma oposição, mas aí uma oposição que desqualifica. Os impulsos são algo que devem ser eliminados. Daí porque a razão é arma. E é um impulso, né, socrático, ou seja, é um impulso tiranizando outros impulsos, né, que é exatamente isso, o adoecimento do próprio psiquismo. Né? Isto é a manifestação da decadência. A manifestação da decadência. Não mais agora totalidade, integração, mas oposição e hostilidade. E é por isso, é essa veia hostil própria do processo decadencial, tirânica, que leva justamente aos fenômenos de destrutividade. Olha, solução. Solução do quê? Do problema. Vejam, o texto é um construto, né? É, a selvageria e a anarquia dos instintos em Sócrates é um sintoma da decadência. De igual modo, a superafetação da lógica e da clarividência da razão. Ambas as coisas são anormalidades. Ambas se pertencem. As duas coisas pertencem uma à outra. Aquilo que até então era integrado, né? A alma grega, né? A psique do homem grego, do homem helênico, e justamente isto é
o que se desfaz, que se fragmenta na anarquia dos impulsos. E aí você tem a superafetação, quer dizer, o excesso de um desses impulsos contra os outros. E que pressupõe, né, Oswaldo, que esse impulso não se compreende como impulso. Ele não se compreende justamente como algo fora. Tanto que no Fedro, isso, né, isso. A rédea, né, da carruagem alada, né, é o intelecto, isso, quem segura, como se ele não fizesse parte da parelha. Exatamente, Eduardo, exatamente. E agora, o mais interessante, e isso Nietzsche vai explorar, a gente vai ver no caso Sócrates, né, é que isto só poderia surgir de uma pessoa feia. O Sócrates é feio, e a feiura é uma objeção para os helenos. Veja aí a sua pequena Helena, Eduardo, que talvez tenha sido, digamos, ela participa desse clima, né? Para um verdadeiro heleno, diz o Nietzsche, a beleza é absolutamente fundamental. Ora, Sócrates era o feio, justamente anti-helênico. Helena não sofre objeção dos helenos. Então, Sócrates era proverbialmente feio. O Nietzsche vai dizer, ele era disforme. É justamente isso que corresponde a esse lado monstruoso do Sócrates, né? Que a gente vai ver como é que o Nietzsche trata como um monstro mesmo. Alguém de cabeça para baixo, né? O Sócrates é o mundo virado do avesso, isso, ou de cabeça para baixo. Isso. Muito obrigado, Eduardo. Aí você tem justamente o que o Nietzsche chama de Umwertung, né? Que a gente... pena para traduzir, né? Umwertung, o Paulo César fala em tresvaloração, etc. Mas Umwertung é isso, né? É uma avaliação, uma valorização invertida. Então, a monstruosidade de Sócrates consiste justamente nessa hipertrofia de um impulso que não se reconhece como tal. Se reconhece como o senhor de todos os outros. E é o mesmo mal de que padece o Schopenhauer, de certo modo. Ainda que ele reconheça que o cérebro tem seu próprio impulso, né? É exatamente isso que permite a vontade negar a si mesmo. Isso. Embora, digamos, o Schopenhauer seja um pouco mais esclarecido que o Sócrates, ainda funciona do mesmo jeito. Preciso. Agora, muito obrigado de novo, Eduardo. Você pega justamente o meu gancho, né? O Nietzsche vai naquele fragmento que eu traduzi logo há pouco, né? Mesmo aqueles a quem a vontade de nada, o mais profundo nada, impeliu, ou seja, movimentou, né? Impulsionou. Ou seja, Schopenhauer. Mesmo Schopenhauer está aqui, né? Nessa linha de tradição. Mesmo o filósofo da vontade. Solução. Os filósofos gregos encontram-se, como Sócrates, no mesmo fato fundamental de sua experiência interna. A cinco passos do excesso. Olha que beleza de frase. Da anarquia, da extravagância. Tudo sintoma de homens da decadência. Eles sentem Sócrates como médico. Tá? Sócrates é um salvador, Highland. É alguém que traz a salvação, que cura. Então, eles acreditam na terapia socrática. Sócrates como aquele que traz a salvação, né? A cura. Agora, crítica, a decadência se denuncia nessa preocupação com a felicidade, isto é, com a salvação da alma, isto é, sentir o seu estado, a sua condição como perigo. Isso é o lado propriamente
psicológico do Nietzsche, né? Dizer, o que está em jogo em Sócrates é que há uma espécie de experiência, de vivência da sua própria condição como uma condição perigosa. Ou seja, há cinco passos do excesso, as portas da anarquia, da extravagância. Portanto, precisa de alguma coisa que funcione como barreira de contenção. O que vai aparecer como barreira de contenção? Fanatismo. Seu fanatismo do interesse pela felicidade mostra a patologia no subsolo. Era um interesse da vida, ser racional ou perecer. Essa expressão, zugrunde gehen, como o Eduardo bem sabe, é muito difícil de traduzir, gente, porque ela é deliberadamente equívoca. Pode significar perecer, pode significar ir a pique, pode significar ir ao fundo, mas o Grund é fundo num sentido muito, muito especial, porque ele é fundo e fundamento. O interessante é justamente a convergência dos sentidos, né? Na mesma expressão. É, isso mesmo. A própria ideia de decadência também, mas a ideia de ir ao fundamento, a ideia de decair, né? De ir para a cova, né? Para o buraco. Isso mesmo. O Rubens traduz sempre por ir a pique. É uma boa tradução, mas ela perde sentidos, né? O grande problema é que perde a ambiguidade da expressão original. Por isso eu conservei aqui, né? Zugrunde gehen, quer dizer, então, é um interesse, e aqui vejam, né, como é que o Nietzsche está realmente reunindo as duas coisas. A decadência, ela é também criadora, né? Há um interesse da vida aqui, né, na própria decadência, que é ou ser racional ou sucumbir. Então, Sócrates inventa uma medicação. Essa medicação que é a tirania da razão. Então, ser racional ou perecer era a alternativa perante a qual todos estavam. O moralismo dos filósofos gregos mostram que eles se sentiam em perigo. Repito, há cinco passos do excesso, da anarquia, da extravagância. Olha, Francisco, aquele negócio que a gente estava falando um pouco lá atrás. Não tem escolha. É justamente a solução do desespero. É uma situação de chantagem, né? É. Lá onde a vida se mostra exuberante, lá é exatamente a pluralidade das alternativas. Quando você se encontra em estado de necessidade, desculpa a brincadeira, né? Em estado de penúria ou de sítio, você não tem escolha. Uhum. É impressionante o texto, né? Agora veja como é que o texto termina. Sócrates é o momento da mais profunda perversidade na história humana. Isso é um verbo, né? Até mesmo pela maneira de argumentar dele, né, Oswaldo? A suposição de que ele não tinha intenção no modo de perguntar, né? Quer dizer, que ele era um negócio profundamente perverso, né? Exatamente. Profundamente perverso. Bom, aqui eu trago de novo aquele fragmento, agora com todas as referências, né? Alucinações acústicas em Sócrates, elemento mórbido, toda a questão. Vejam aqui, né, estados de penúria outra vez.
tudo isso mostra a... E aqui eu digo, né, todas as referências são a essa edição aqui, né, da KSA. Eu peço que vocês me acompanhem na leitura desse parágrafo 9, agora sim, do Crepúsculo dos Ídolos, o caso Sócrates. Então, aqui vocês vão encontrar o tratamento dado por Nietzsche a este caso, que ele intitula O Problema Sócrates. Mas Sócrates desvendou ainda mais. Então, vejam, eu fiz questão de começar com essa frase justamente para mostrar que há em Sócrates uma visão, né? Há uma espécie de lucidez que descobre o que de fato acontece. Ele olhou por detrás de seus atenienses nobres, ou seja, da nobreza ateniense. Ele compreendeu que o seu caso... Gente, eu faço questão de reproduzir aqui os itálicos, os grifos do Nietzsche. O seu caso, o caso dele, Sócrates, a idiosincrasia do seu caso já não era nenhuma exceção. O mesmo tipo de degenerescência já se preparava em silêncio por toda parte. A velha Atenas caminhava para o fim. E Sócrates entendeu que todo mundo tinha necessidade dele. Eu pergunto a vocês, o que significa ter necessidade? Tem necessidade quem está num estado de indigência, quem está num estado de penúria. Então, ele compreendeu o estado de indigência geral. Todos tinham necessidade de sua mediação, de sua cura, de seu artifício pessoal de autoconservação. Vejam, gente, artifício pessoal de autoconservação. Por toda parte, os instintos estavam em anarquia. Por toda parte, estava-se cinco passos além do excesso. Esse é o texto publicado. Vocês viram o texto preparatório lá, né? Então, é isto, né? Sentir-se em perigo, sentir-se em estado de necessidade, em estado de penúria. O monstrum in animo era o perigo universal. Eu peço que vocês, por favor, atentem para essa expressão, monstrum in animo. Os impulsos querem fazer-se tiranos, precisa-se descobrir um antitirano que seja mais forte. Quando aquele fisionomista revelou a Sócrates quem ele era, uma caverna para todos os piores desejos, o grande irônico ainda deixou uma palavra que deu a chave para compreendê-lo. Isto é verdade, disse ele, mas me tornei senhor sobre todos esses desejos. Como Sócrates se assenhorou de si mesmo. No fundo, o seu caso foi apenas o caso extremo, apenas o caso mais distintivo disto que outrora começou a se tornar a indigência universal. O fato de ninguém mais se assenhorear de si, de os instintos se arremeterem uns contra os outros. Ele fascinou com este caso extremo. Sua feiura apavorante o comunicava a todos os olhares. Ele fascinou, como segue de per si, ainda mais intensamente enquanto resposta, enquanto solução, enquanto aparência de cura para este caso. Bom, gente, então aqui vocês têm o texto elaborado, literariamente elaborado, né, com que Nietzsche vai colocando o problema Sócrates e depois buscando a solução. E eu estou chamando a atenção de vocês para esses aspectos porque eu gostaria ainda hoje de examinar esta questão aqui, monstrum in animo. Bom,
De onde vem o monstro em ânimo? Que é monstro no ânimo, na alma, né? Com a expressão monstro em ânimo, refere-se Nietzsche a criminalistas e antropólogos, como eu vou mostrar para vocês logo em seguida, mas também a médicos e psiquiatras, mas também a um fisionomista chamado Zópiro. O Nietzsche chama isso aqui de juízo, physiognomen urteil, o juízo dos fisionomistas, que ele vai buscar aonde? Em Cícero, nas Tusculanas. Eu trouxe o texto das Tusculanas aqui para a gente ver. Logo em seguida, a gente vai ver o texto das Tusculanas. A referência à fisionomia é relevante tanto em virtude de sua relação com a semiologia e do sintomatologista, quanto pela alusão às relações entre corpo e alma, filosofia e psicofisiologia. A figura pertencente, assim, ao circuito temático da decadência e da degenerescência. Portanto, aqui uma combinação entre Travou um pouquinho. Pois é, o Oswaldo está fora, hein? Está travado, né, o texto dele? É, está tudo travado. Eu acho que ele vai saiu para entrar de novo.
Pessoal, vocês me ouvem agora? Sim, estamos ouvindo, mas está sem imagem. Aqui, para mim, está dizendo que a minha imagem está... Bom... Deve ser só o sinal, Oswaldo, porque talvez ele não esteja com capacidade para transmitir só. Tá certo. O PowerPoint vocês estão vendo, né? Não. Posso conectar, então? Ele desapareceu. Acho que ele caiu junto. tem razão. Entrou em decadência. Espero que ele funcione agora. Engraçado, né, Eduardo, que não está entrando nem a imagem do Oswaldo. Isso aí é a banda muito comprimida. Pois é, está chegando o som, mas não chega a imagem. Aí ele não vai conseguir. Ele não vai conseguir compartilhar o texto. Não está dando para compartilhar, né? Pois é, não está entrando nem a tua imagem, nem a do texto. Aparece o seu quadro aqui. E agora parece que tá buscando. Deu certo agora, né? Quase. Vamos esperar mais um pouco. Agora acho que deu certo, né? Então, ele informa que o compartilhamento tá começando, assim. Foi iniciado, mas ainda não concluiu. Bom, gente, estamos a um minuto do fim. Agora entrou. Entrou. Se você quiser agora fazer alguma leitura, acho que ainda dá. Então, só vou colocar aqui, né? Eu estou citando de onde o Nietzsche extraiu a expressão monstrum in fronte, monstrum in animo. Vocês encontram isto na página a que eu me referi aqui, do livro do Ferré, ou seja, na página 80, em que o Ferré diz, não que eu queira diminuir o valor da obra de Monsieur Lombroso e seus emuladores, nós sabíamos que o caráter principal do criminoso é ser horroroso, monstrum in fronte, monstrum in animo. E os antropologistas escreveram a história natural dessa feiura e ninguém pode prever qual será a dimensão dos fatos importantes que eles trouxeram à luz. Ou seja, Nietzsche cita a expressão monstrum in fronte, monstrum in animo, que ele leu no Ferré, mas ele leu no Lombroso direto também. E não só no Lombroso, como na escola toda de psiquiatria, de criminologia italiana, que deriva do Lombroso. E justamente esta percepção da monstruosidade do criminoso é um sintoma de decadência para o Lombroso e a escola criminológica italiana, e também para o Charles Ferré. Então, aqui eu quero mostrar a vocês, gente, uma das coisas mais interessantes que existe neste horizonte de significação do conceito de decadência. O Sócrates vai aparecer tanto como monstro, como um tipo próximo do criminoso. E aí o criminoso vai adquirir, a figura do criminoso, no conceito da decadência, vai adquirir uma importância fundamental na filosofia do Nietzsche. Bom, eu sinto muito se eu acabei cansando demais vocês aqui. Agora, eu confesso, esses temas são assim apaixonantes e na semana que vem eu pretendo mostrar a proximidade entre a figura do Sócrates monstruoso e criminoso, ver como é que isso recepciona Ferré, Lombroso, etc.,
depois que terminar a figura do Sócrates monstruoso, eu vou pegar o tipo criminoso e mostrar como é que o Nietzsche trabalha também o tipo criminoso à luz do conceito de decadência. Uhum. Esse é o meu programa para a semana que vem. É interessante ele usar a frenologia, que é condenável, que ele evidentemente sabe disso, para como arma para os seus próprios argumentos. Né? É engraçado que você vai ver, Francisco, quando a gente for pegar o Cícero vai reportar isso historiograficamente, falar assim, ó, o Zópiro, que todo mundo conhecia na antiguidade, ele foi para Atenas e disse, esse sujeito é um criminoso, esse sujeito é um monstro. E o Nietzsche vai dizer, basta não ser metafísico, basta ser médico para perceber o que está em jogo. É. É. Muito bom. Tá. É, então, tá isso bem. Que eu quero mostrar depois, detalhadamente. Tá bem. Obrigado. Desculpe os transtornos aqui. Imagina. Boa noite. Um grande abraço a todos, a todas. Boa noite, boa noite. Até a semana boa noite, que vem. Gente. Até a semana boa noite, que vem. Boa noite, tchau, tchau. Boa noite, Sidney. Obrigado, Oswaldo. Boa noite, Oswaldo.